Olá pessoal, estamos aqui no canal da Happy Day e hoje nós vamos aprender a fazer essa anêmona que pode ser agregada na sua decoração do fundo do mar. Quer aprender? Vem! Olá pessoal, aqui é a Karina Dugonski e hoje nós vamos fazer uma anêmona com balões. Para isso nós vamos precisar de balões 260 cor de rosa, e balões 9 polegadas cor-de-rosa, lembrando que todos os balões são da Happy Day. Vamos pegar um balão 260 para fazer uma fitinha de balão que eu já ensinei em outro vídeo. Tá? Vamos tirar o ar dele e dou um nozinho. Aqui eu vou passar as medidas para vocês que eu usei, mas vocês podem estar alterando essas medidas para qual você precisar, qual for a necessidade da festa de vocês. Tá ok? Então, o 260, se quiser amarrar com o nylon, dá também. Mas aqui, como estamos trabalhando com o 260 e o rosa, eu prefiro. Não é errado trabalhar com ele e nem com o nylon. Daí fica a critério de cada um de vocês, tá ok? Peguei o 260 na metade, abracei o meu balão, 8 polegadas. Aqui o 7 e aqui o 6. Então, eu vou diminuindo de uma em uma polegada. Peguei as duas pontas juntas e passo no meu balão. Peguei o próximo, encaixo bem e passo no meu balão. Desço com ele até o final e giro em volta. Puxo e solto. Então aqui nós já temos pronta a base de baixo. Para a nossa parte de cima, vamos pegar o balão 260 rosa. Você vai inflar o tamanho que você quiser a sua anêmona. Aqui eu dei 4 bombadas. Então, dou um nozinho no balão. Com o dedo indicador, eu vou empurrar esse nó aqui pra dentro. Pego o nó do balão e torço. Então, vamos lá. Ó. O dedo indicador, empurrei o nó aqui dentro. Segurei o nó aqui na minha mão. Torci e empurrei. A famosa técnica da tulipa. Isso você pode repetir 2, 4, 6. O volume que você quiser da sua anêmona é a quantidade de 260 na técnica da tulipa que vocês vão fazer. Tá ok? Eu vou fazer mais uma aqui. Então aqui tem 4 bombadas, tá? Porque a minha bomba infla na ida e na volta. Então 4 bombadas eu tô fazendo aqui. Seguro o dedinho lá, torci e empurro para que ela possa travar, tá certo? Esse finalzinho aqui, eu amarro um com o outro. Então, eu já deixei alguns prontos. Depois eu venho aqui e transo. Então, você pode fazer com a quantidade que desejar. Aqui tem 2, 4, 6, acho que tem 8 aqui. Opa, trancei todos eles. Pego todas essas sobras de baixo e estico. E vou passar embaixo do meu primeiro cluster. Bem puxadinho. Ficando assim. Então, como eu falei, vocês podem colocar a quantidade que vocês desejarem, tá ok? Se vocês quiserem fazer ele mais cheio ou ele magrinho, pode fazer também. A próxima parte. Vamos unir todos esses balões juntos. Então, eu vou dar duas opções para vocês. Ou vocês fazem uma fitinha de balão 260, amarra todos eles juntos, dessa forma, deixa eu ver como é que tá aqui, certinho, amarra ele dessa forma, depois você vem organizando todas as anêmonas para o mesmo lado, ou vamos fazer as bolinhas, então eu faço uma bolinha e travo ela. Posso chegar aqui e apenas passar o 260 em volta dela. E temos a outra opção que é fazer várias bolinhas.
Então, vou fazer a primeira bolinha, seguro a primeira e giro todas as bolinhas para o mesmo lado. Então, fiz a primeira, torci e vou segurar ela dentro da minha mão. Faço a próxima, procurando fazer todas do mesmo tamanho. Lembrando que a gente tem que segurar a primeira para que o trabalho não desmonte, tá ok? Então, faço várias bolinhas. Até dar o tamanho para contornar o nosso trabalho. Chegando aqui no final, nós vamos pegar a primeira bolinha e emendar na última torção. Vou cortar esse excesso de balão. E dou um nozinho. Lembrando sempre de tirar todos os excessos. Ficando nesse formatinho aqui. Caso vocês queiram colocar ele na entrada do salão, é interessante colocar um balãozinho de água aqui embaixo para fazer um peso. Essa foi a videoaula de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até mais!